As imagens vocês acompanham, né, a visita da governadora Fátima Bezerra aqui na escola Jacumaúma, na cidade de Areis, que faz nesse momento aí a inauguração, a reabertura, né, da escola estadual aqui no município de Areis. Agora são 17 milhões, até dezembro não vai ficar nenhuma estrada do Rio Grande do Norte com buraco. Até dezembro, toda essa manutenção será feita para que, se Deus quiser, até dezembro, todas as estradas tenham condições de trafegabilidade. Nós começamos isso agora, exatamente, em julho e vai até agosto. Aliás, e vai até dezembro. Por quê? Porque são muitas estradas que estão nessas condições. Então, eu estou colocando isso aqui, Samanda, é bom, por exemplo, linkar agora lá com Araújo, para Manel passar, para cada região passar para os nossos policiais um calendáriozinho da operação. Para que vocês, inclusive, nos ajudem. E vocês, inclusive, observem se o trabalho está sendo feito direitinho. Fiscalizem. De repente, vocês estão no trabalho de vocês, na viatura, tá entendendo? Dá uma olhadinha lá. Dá uma olhadinha lá, se a empresa está trabalhando direitinho, beleza. Se não tiver, de repente, vocês vão fazer a fotozinha, mandar para nós, etc. Então, tá tudo bem. Porque o que aconteceu naquele dia que eu vim para a FIPA, inclusive, com o vice-governador? Claro, naquele dia eu vim para dar o início. O início. É evidente, inclusive, que não é só aquele trecho. São vários trechos que serão, que receberão essa operação Tava Buraco, essa operação manutenção das estradas aqui no Rio Grande do Norte. Inclusive, esse trecho, se eu não me engano, que é o 061, de Areis a BR-101. Mas enfim, são vários trechos. Porque nós estamos fazendo essa operação, manutenção das nossas estradas em todos os distritos rodoviários do Rio Grande do Norte. São 5 equipes trabalhando simultaneamente. Para tanto, repito, nós estamos investindo 17 milhões de reais. Agora, pedimos a compreensão das pessoas, que o trabalho leva um tempo. O prazo que eu dei ao diretor do DR é dezembro, prazo máximo. Nós esperamos que já em novembro 90% das estradas estejam já com essa operação concluída e, portanto, dando condição de trafegabilidade às pessoas. Depois, a estrada é fundamental
para promover o desenvolvimento, porque é por ela que a gente escoa a nossa produção econômica, etc. e tal. Então, o que é preciso também, e por isso que é importante vocês, aqui os nossos colegas professores, a direção, a imprensa também nos ajudar, e de compreensão da população, que isso tem um calendário, né? Tem um cronograma. Por quê? Porque nós precisamos, né, desses 4 meses exatamente para quê? Para concluir o nosso trabalho, e esse programa vai ficar exatamente permanente. Então, Silvestre, eu vou pedir o pessoal agora para passar sempre para vocês essas informações. Porque vocês estão dando, né? Vocês de repente dão uma acompanhada, dão uma fiscalizada. E inclusive dizer para as pessoas, olha, a senhora está reclamando desse trecho aqui, mas esse trecho que a senhora está falando aqui vai ser feito, só que vai ser feito só em 2020. Nós estamos dando uma certa prioridade nos litorais, considerando a questão exatamente do turismo. Os amigos.